no assunto que estamos abordando aqui. O professor Ramstorff, devo dizer, trabalhou com o governo alemão na consultoria alemã sobre mudanças climáticas. Ele foi um dos principais autores do relatório pós-avaliação junto ao IPCC, e ele já publicou muitos estudos científicos. Eu acho que são mais de 100 estudos científicos, muitos deles publicados em revistas como a Nature, a Science e outros jornais científicos de alta reputação. Eu sei também que o senhor é coautor de alguns livros, um deles chamado A Crise Climática, e outros livros também. Eu sei também, professor, que o senhor foi apontado como um dos principais, entre os 10 maiores cientistas climáticos pela Financial Times em 2009. E, professor, o senhor é o cofundador do blog Clima Real, um dos principais blogs científicos que existem. É claro que nós estamos muito contentes em tê-lo aqui conosco. Fica claro que o senhor certamente terá em seu discurso de abertura muitas informações interessantes a compartilhar conosco. Quais mudanças climáticas as cidades enfrentam? Essa é a pergunta, e eu devolvo a pergunta para o senhor, professor Ramstorff. O senhor tem a palavra a partir de agora. Muito obrigado. É um grande prazer estar aqui, mesmo que ainda remotamente. Eu tive a grande sorte de poder visitar o Brasil no início dos anos 80, porque o meu tio trabalhava, na verdade, no Brasil já há alguns anos na cooperação de desenvolvimento com o Brasil. E foi a viagem mais empolgante para mim enquanto um jovem estudante. E poder visitá-la no Brasil e viajar para alguns dos projetos com os quais ele estava trabalhando foi muito interessante. Eu gostaria de dizer um pouquinho sobre o ponto de vista da ciência natural, sobre quais mudanças climáticas as cidades as enfrentarão e o que isso significa para elas. E também vou falar um pouquinho sobre o papel delas na mitigação da mudança climática. Então, sem mais delongas, eu gostaria de iniciar a minha apresentação. Uma coisa que todos aqui sabem, mas eu acho que ainda vale a pena repetir, é que nós estamos no meio de um aumento gigantesco na concentração de dióxido de carbono na nossa atmosfera. Aqui nós vemos, nos últimos 10 mil anos, esse tipo de concentração e o aumento que isso teve. Nós podemos ver, se olharmos para esses números, que isso tem acelerado rapidamente. E nós sabemos hoje que o montante de dióxido de carbono na atmosfera está na sua maior concentração nos últimos 3 milhões de anos. E é claro que sabemos que nós estamos causando 100% desse aumento total de CO2 e sabemos o que isso faz em termos de física, em termos de balanço energético do nosso planeta. Isso leva a um aquecimento de 2 watts por metro quadrado de superfície terrestre 24 horas por dia. E é por isso que está ficando cada vez mais quente. Nós simplesmente estamos adicionando mais calor ao sistema. E o resultado é mostrado nesse diagrama interessante aqui. A maioria de vocês já devem ter visto esse diagrama. Esse é um diagrama de faixas de aquecimento. Ele mostra as temperaturas de cada ano e as temperaturas globais iniciando em 1880, que é a primeira linha à esquerda, chegando até os dados mais recentes mostrados pelos dados da NASA. Essa é uma maneira mais convencional de mostrar essas informações numa curva de dados, mas eu acho que as faixas de aquecimento são uma ilustração bastante impressionante, mostrando essa fantástica onda de aquecimento que ainda estamos atravessando até que consigamos interrompê-la. Esse aquecimento já foi demonstrado claramente como um aquecimento causado pelos seres humanos. O 5º relatório de avaliação do IPCC inclui esse diagrama muito bom comparando o montante observado de aquecimento com o aquecimento causado pelos seres humanos, com uma margem de erro muito parecida, mas nós podemos ver isso a um nível ainda maior do que é observado, porque os fatores naturais
e climáticos, dessas mudanças climáticas, causam um ligeiro resfriamento do aquecimento global que os seres humanos têm causado. E é claro que o motivo principal para isso é que a atividade solar se reduziu um pouco desde a metade do século XX, que por si só levou a um pequeno resfriamento do planeta. Desta forma, os cientistas podem afirmar com certeza que o aquecimento global é quase que 100% causado pelos seres humanos. E nós sabemos como é excepcional esse aquecimento global no que diz respeito às variações climáticas. Eu, na verdade, sou um paleoclimatologista e eu trabalho com eras glaciais desde 1990. E nós podemos hoje simular no nosso modelo global todas as eras glaciais dos últimos 3 milhões de anos. E isso causado pelas mudanças na órbita do planeta. Isso nós chamamos de ciclos de Milankovitch, que causam essas mudanças climáticas nos últimos milhões de anos. A última era glacial atingiu seu pico há mais ou menos 20 mil anos atrás. E nós podemos ver aqui o aquecimento no Holoceno e ver essa estabilização do Holoceno que permitiu que o Homo sapiens pudesse prosperar, construir uma civilização, desenvolver agricultura, construir cidades e daí por diante. E as temperaturas hoje no planeta estão muito mais altas do que qualquer outro momento durante o período do Holoceno e também na história do Homo sapiens. O que isso significa para nós? O que nós percebemos, não só na média de temperaturas, mas também nos extremos de temperaturas, é que, claro, como o planeta se aquece, nós temos mais extremos de temperatura. Nós fizemos um estudo alguns anos atrás examinando quantos recordes de calor mensais aconteceram no mundo, como o agosto mais quente na Alemanha ou outros registros semelhantes ao redor do mundo. E descobrimos que o número de registros de recordes mensais é 8 vezes maior do que ele seria num clima estável. Então, não é só uma ilustração bastante marcante de como, pelo menos à primeira vista, isto pode ser uma mudança moderada na temperatura média global com um aquecimento um pouco superior a 1 grau. Mas isso impacta o número de extremos máximos de registros de recordes máximos de temperatura que aconteceram. E cada registro de recordes tem que superar os recordes anteriores. Então, o número absoluto desses recordes está aumentando cada vez mais, toda vez que os recordes são quebrados. Um exemplo desse registro de recordes de calor foi a onda de calor na Europa em 2003, que causou 70 mil mortes. Eu vou falar um pouco mais sobre a mortalidade associada ao calor mais adiante, quando eu falar especificamente sobre o impacto nas cidades. Eu gostaria de deixar claro também que na Europa nós podemos reconstruir as temperaturas de verão até o ano 1500 d.C. e alguns dos verões mais quentes na Europa aconteceram em 2018, 2010, 2003, 2016 e 2002. E não é preciso consultar um estatístico para dizer que isso não tem nada a ver com uma distribuição aleatória. Isso é sim o efeito do aquecimento global. Outro tipo de registro que está aumentando com o aquecimento global é o registro dos níveis de chuva. Aqui nós temos uma análise estatística do número de registro de chuvas diárias que observamos. Isso pode causar inundações em cidades, e eu vou voltar a falar sobre isso mais adiante também. Mas podemos ver aqui, em primeiro lugar, nessas barras cinza, nós vemos cada ano no calendário e os recordes que foram quebrados no planeta no que diz respeito à métrica das chuvas. E a linha verde já é uma linha mediana com todos esses efeitos que foram registrados.
Então, nós temos essa linha média e num clima estável, essa linha deveria estar dentro dessa faixa azul que nós temos aqui embaixo. Quando isso sai dessa faixa, ela se torna estatisticamente significante e nos anos 80, o número de registros de chuvas diárias foi elevado de uma maneira bastante importante. E desde então, esse número só tem aumentado. E esses eventos podem causar muitos estragos. Agora, o oposto de muita chuva é a seca. E é claro que nós já observamos e já esperávamos também um aumento nas secas em várias regiões na Europa. E aqui nós temos a região mediterrânea que sofre com o aumento dessas secas. Mas isso também se aplica à Alemanha. Mas o que nós mostramos aqui são os dados de chuvas de inverno. E no inverno não temos tantos problemas com a seca. Mas o Mediterrâneo tem esse problema e as chuvas de inverno são importantes para alimentar o solo e também para a agricultura. Esses dados mostram como essas chuvas de inverno têm diminuído nas últimas décadas. E um dos exemplos, é claro, que são impactados por isso na região mediterrânea é justamente o país da Síria, que passou pela sua pior seca na sua história nos anos que antecederam 2011. Quando os principais protestos e a instabilidade civil aconteceram, e nós sabemos aonde isso chegou. Nós temos vários estudos muito bons, como esses que foram apresentados para a Academia Nacional de Ciências, mostrando não só como esse tipo de seca aumenta muito provavelmente por causa do aquecimento global. Mas isso também mostra como o efeito dessas secas levou a muitos refugiados internos na Síria. Muitos fazendeiros e pessoas da região rural que saíram de suas vilas e se concentraram nas regiões urbanas de Alepo e de Homs. Então, houve um descontentamento muito grande com o regime sírio e isso também contribuiu com muito dessas demonstrações e manifestações públicas. No Conselho Alemão de Mudança Climática, no qual eu trabalhei por 8 anos, nós avisamos sobre isso num relatório sobre a mudança climática como um risco de segurança. E vocês podem baixar esse relatório, que foi publicado em 2007. Nele, nós avaliamos o problema das nações mais frágeis sendo impactadas por eventos mais extremos como secas, com problemas de colheitas, e isso pode levar a conflitos internos e, em última instância, a países desestruturados. É claro que não conseguimos prever onde isso vai acontecer e nem quando, mas esse é um cenário típico da mudança climática como risco de segurança sobre o qual nós escrevemos alguns anos atrás, e isso aconteceu na Síria. Outro tipo de evento extremo que também impacta muitas cidades é o aumento na intensidade de ciclones tropicais. E nesse debate eu também já participo há muito tempo com a comunidade científica sobre se o aumento esperado na intensidade de ciclones tropicais, que simplesmente era esperado com base nas leis da física, porque águas oceânicas mais aquecidas são as fontes de energia para essas tempestades. E nós sabemos que as águas oceânicas têm aumentado de temperatura como resultado do aquecimento global. Então, esse aumento esperado pode ser demonstrado nos dados. E esse é um debate de longa data, porque os sistemas observacionais mudaram. Algumas décadas atrás, nós não tínhamos satélites, não tínhamos uma cobertura completa dos dados. Então, algumas tempestades podem ter sido perdidas na documentação. Mas, nesse meio tempo, um grupo de especialistas que trabalhou com a Organização Meteorológica Mundial, que avaliava ciclones, mostrou que os ciclones tropicais tiveram um aumento em sua intensidade. Nós tivemos um estudo publicado no ano passado pelo Jim Parsons e seus colegas, utilizando apenas dados de satélites homogeneizados de 1980, quando nós tínhamos boa qualidade de dados e não perdíamos nenhuma tempestade. Então, houve um aumento muito claro no número de grandes furacões, entre todos os furacões.
E por isso também aumentou a intensidade dos ciclones tropicais. Vamos falar um pouquinho agora sobre como isso impacta as cidades e o papel das cidades nisso tudo. É claro que uma coisa que acaba exacerbando esse aquecimento, esse número aumentado de extremos de calor que eu mencionei, é o fator da ilha urbana de calor, que já é conhecido há décadas. Aparentemente, o número de dias quentes nos centros das cidades e nas áreas urbanas são duas vezes maiores do que nas áreas rurais. E no futuro, espera-se que isso aumente ainda mais e que aumente a questão do aquecimento em centros urbanos, que é o caso do cenário do aquecimento RCP 8.5. O número de ondas de calor pode ser aumentado a um fator de 10 vezes nas áreas urbanas. Como eu mencionei, essa onda de calor na Europa, basicamente, na época, a cidade de Paris precisou montar barracas nos arredores da cidade por causa dos caixões, porque houve um aumento muito grande na mortalidade. E como vocês podem ver nos dados estatísticos que temos aqui, eles mostram o ciclo anual de mortalidade na França nos últimos 20 anos. Nós vemos que no ano de 2003, nós temos essa curva azul, e aqui nós podemos ver que em agosto de 2003 houve esse pico gigantesco em mortalidade. Esse número dobrou em comparação com os números de mortalidade no verão na França. Então, esse pico gigantesco aqui, que é até mesmo comparado com os resultados da pandemia da Covid em 2020, nessa curva vermelha, nós vemos essa primeira onda e a segunda onda do corona na França, e é claro que a pandemia do corona dura mais tempo do que essa onda de calor. Então, no geral, as mortes foram maiores por causa do corona do que por causa da onda de calor de 2003. Mas esse pico de mortalidade, no pico desse marcador, é maior durante a onda de calor. Nós temos uma avaliação e uma investigação mais sistemática da mortalidade relacionada à temperatura, com um estudo muito bom de Gasparini e seus colegas, lançado em 2015 no Lancet. E nós temos uma colega nossa, Verônica Huber, do Instituto de Potsdam, que foi envolvida nesse estudo também. Eles fizeram uma análise em várias cidades, e vocês podem ver aqui o exemplo de São Paulo, por motivos óbvios. Então, essa curva superior mostra a taxa de mortalidade, e no eixo X nós temos aqui a temperatura, e no histograma, aqui na parte de baixo, nós temos a frequência de ocorrência de certas temperaturas. Podemos ver que frequentemente a temperatura de São Paulo está entre 20 e 25 graus Celsius, e raramente essa temperatura ultrapassa 29 graus Celsius e também raramente cai abaixo de 10 graus Celsius. Então, se seguirmos essa distribuição de frequência de temperaturas nessa curva de mortalidade, nós temos o número total de mortes. Mas o ponto aqui é que nós vemos que a mortalidade aumenta tanto nas temperaturas mais frias como nas temperaturas mais quentes. Os números identificados com a menor taxa de mortalidade estão entre 18 e 25 graus Celsius. A mortalidade é maior abaixo desse nível não porque as pessoas morrem diretamente por consequência do frio. Aqui nós temos a mortalidade de qualquer natureza. A pessoa pode ter morrido por consequência de uma gripe, e ela entra nessa estatística aqui. Se as pessoas morrem por causa de uma gripe, isso acontece mais no frio do que no calor. Então, a mortalidade de toda a natureza depende, sim, da temperatura. E quando olhamos para essa imagem, nós podemos ter talvez a impressão de que se ficar mais quente, menos pessoas morrem de frio, mas sim de calor. E isso faz com que alguns céticos do clima possam dizer que nós vamos poupar mais vidas se tivermos menos frio do que se adicionarmos mais calor, mas isso não é verdade.
O motivo é que o aumento nesse calor, nessa curva vermelha, é muito mais acentuado do que no decréscimo de temperatura, se a gente comparar a onda de frio com a onda de calor. E o novo estudo de Gasparini e colegas em 2017, lançado no Lancet, também examina isso com mais detalhamento, examinando quanto a mais nós tivemos de mortalidade por causa do aumento do calor. E aqui nós mostramos quatro cenários diferentes. À esquerda nós temos cidades da América do Sul, com 22 localidades. À direita nós temos cidades no sul da Europa. E nós vemos que essas barras vermelhas são maiores do que as barras azuis. Isso significa que há um excesso de mortalidade causada pelo calor, que é muito maior do que a causada pelo frio. Então, esse argumento cético não vinga. Mais calor é ruim no que diz respeito a impactos diretos à saúde e na mortalidade dos seres humanos. Outro problema que impacta as cidades é o aumento nas enchentes. E existem dois motivos para isso. Eu mencionei o aumento nas chuvas ao redor do mundo, mas existe um outro motivo também nas regiões costeiras, que está ligado a ciclones tropicais mais fortes, e isso causa um aumento nessas enchentes. E as duas coisas estão aumentando. Então, os eventos de chuva aumentam por causa do excesso de chuva que está aumentando, e existem questões físicas para isso. O ar mais quente concentra mais umidade, que pode causar chuvas por causa dessas massas de ar saturado. E o aumento nas enchentes nas áreas costeiras tem um motivo duplo. O primeiro é o aumento no nível do mar, que está aumentando e já aumentou 20 centímetros nos últimos anos globalmente. Isso aumenta o risco dessas tempestades e dessas enchentes. Por exemplo, no furacão Sandy, que atingiu Nova York, nós tivemos um custo muito grande causado pelas enchentes. Isso tem a ver com o aumento no nível do mar, e esse aumento também tem a ver com o aumento da intensidade das tempestades tropicais para as áreas que estão no cinturão de tempestades tropicais. Nós temos também um efeito adicional de que os ciclones tropicais têm reduzido o seu avanço. Então, eles ficam mais tempo sobre certas cidades, como em Houston, por exemplo, como aconteceu nos últimos anos. E isso também aumenta as enchentes ligadas aos ciclones tropicais. E nos casos de ciclones tropicais, isso é causado pelas tempestades e também pelo excesso de chuvas. Registrou-se um recorde de chuvas graças ao furacão Harvey em Houston há alguns anos atrás. E nós tivemos chuvas em um nível jamais observado nos Estados Unidos antes. Então as cidades têm que lidar com isso. A cidade de Berlim está construindo cavernas gigantescas para poder reter a água das chuvas quando nós temos chuvas muito acentuadas. E as cidades têm que começar a pensar e se adaptar a esse aumento no risco de enchentes. As cidades também têm um papel muito importante na mitigação da mudança climática. E essa estatística mostra como as construções das cidades também são muito importantes. Em 1950, a fração urbana da população mundial era de apenas 30%. E isso se traduzia em 0,8 bilhões de pessoas. Em 2015, isso gera mais do que a metade das pessoas morando nas cidades. E isso se traduz em 3,8 bilhões de pessoas morando nas cidades. Assim, entre 1950 e 2015, a construção de residências para essas pessoas que moram nas cidades, aconteceu a uma taxa de mais ou menos quase 500 milhões de pessoas por década entrando nas cidades. Agora, no futuro, até 2050, esperamos que a fração urbana da população mundial aumente para 66%, o que significa que mais ou menos 6,5 bilhões de pessoas morarão nas cidades, quase o dobro do que nós temos hoje. E a taxa de construção de espaços urbanos de moradia será muito maior do que no passado.
Ela será de 0,74 bilhões de pessoas por década que precisam encontrar moradias na cidade no futuro. E é claro que isso é um esforço de construção gigantesco que precisa acontecer. E isso terá uma pegada de dióxido de carbono muito grande, a menos que ela seja feita de maneira mais sustentável do que se construir com concreto. E uma oportunidade importante aqui é de se construir com madeira, porque não só ela libera muito menos carbono do que na construção com concreto, mas ela também pode armazenar carbono. É claro que as árvores capturam dióxido de carbono da atmosfera conforme elas crescem, e o carbono é armazenado na madeira. Então, se nós conseguirmos prevenir a degradação dessa madeira e podermos armazená-las por muito mais tempo, por um século ou mais, no formato de prédios de madeira, então isso seria uma maneira de retenção de carbono que nós poderíamos usar construindo com madeira ao invés de concreto. Eu tenho aqui alguns projetos. Esse à direita é uma torre bem grande que ainda não foi construída, mas que está planejada para construção em Tóquio. Assim, é possível construir até prédios como arranha-céus usando madeira. Esse aqui já existe na Noruega, e eu não sei quantos andares ele tem, mas eu acho que são 20 andares. Aparentemente, esses prédios podem ser construídos com muito mais andares usando essa técnica, que também permite que os prédios sejam mais agradáveis de se viver. Eu gostaria de encerrar destacando o que é necessário que as cidades façam, segundo o Acordo de Paris, que tem o objetivo de manter o aumento da temperatura média global bem abaixo de 2 graus Celsius. Não esqueçam do bem abaixo nessa frase. Isso em comparação com os níveis pré-industriais e buscar esforços para limitar o aumento da temperatura em 1 grau e meio acima dos níveis pré-industriais. O importante aqui é o que isso significa em termos de emissões. Eu fiz uma atualização do diagrama para isso. Nós publicamos esse gráfico originalmente na Nature com a Cristiana Figueira e outras pessoas. E nós mostramos aqui o nível de emissões de dióxido de carbono observadas no planeta nessa linha preta. E essas três linhas coloridas mostram os orçamentos para emissões que nos dão 50% de chance de ficarmos abaixo de 1,5 graus. Vejam a curva de declive dessas linhas. E isso sempre presumirmos emissões líquidas negativas no futuro distante, que muitos cenários incluem. Eu acho que é pouquíssimo provável que seja materializado. É claro que existe um debate na comunidade científica sobre essa questão, mas os cientistas que eu conheço geralmente não acreditam que teremos uma emissão negativa significativa no futuro. De qualquer forma, estaremos empurrando o problema das emissões para as próximas duas gerações, dizendo para elas que eles têm que limpar essa bagunça e dar um jeito de eliminar o dióxido de carbono da atmosfera. O Supremo Tribunal Alemão decidiu que não se pode permitir que empurremos o problema para as próximas gerações. Então, na verdade, o governo tem que tomar as suas medidas e fazer com que essa parte do Acordo de Paris seja cumprido agora e não empurrado para o futuro, para que nós possamos ter emissões negativas em 2050. Se fizermos isso, bom, deixa eu dizer que se nós tivéssemos começado logo depois do Acordo de Paris, em 2016, nós já teríamos começado a reduzir as emissões nessa linha verde, chegando próximo a zero, por volta de 2050. Mas ao esperarmos vários anos e continuarmos com altos níveis de emissões em 2021, os mesmos números de 2009 se repetirão, mesmo com o final da Covid. Então nós teremos que atingir esse número muito antes, porque é muito importante atingir a área abaixo da curva, que são as emissões acumuladas, que causam aquecimento global graças ao longo ciclo de vida do dióxido de carbono na atmosfera, que leva de dezenas a milhares de anos para ser eliminado. Então, se esperarmos mais 10 anos antes de começarmos a reduzir as emissões, aí nós teremos que chegar a zero em 10 anos, que obviamente é impossível. E é por isso que é tão urgente que comecemos imediatamente a reduzir as emissões globais agora e não postergar isso nem por mais um ano. Então, com isso, eu encerro a minha apresentação e agradeço muito a atenção de todos vocês. Eu fico muito contente em poder discutir com vocês as perguntas que vocês possam ter. Muito obrigado.
Olha, eu fico bastante grato por nós termos tido essa conversa, professor Ramstorff. Essa foi uma apresentação bastante concisa, com bastante percepção sobre o que nós temos que fazer. Então, eu fico admirado que, em pouquíssimo tempo, o senhor tenha conseguido explicar tantos aspectos importantes da mudança climática. E eu fiquei impressionado por alguns números que o senhor compartilhou conosco, que são extremamente importantes. Eu, pessoalmente, não sabia do fato de que o senhor mencionou, de que as fatalidades na área de saúde, por exemplo, que aconteceram em 2003 e certamente em outros anos, podem ser tão altas em número quanto as fatalidades de um ano na pandemia de coronavírus que estamos atravessando agora. Isso nos dá uma ideia um pouco melhor desse perigo que nós enfrentamos, embora eu deva dizer que mesmo se em 2003 eu tenho uma certa lembrança do que foi mencionado com respeito a esses fatos na catástrofe na França, que a mídia divulgou, mas certamente não houve um número sequer próximo de debates e medidas como as que nós vemos hoje na pandemia. Então, há uma certa desproporção, talvez, na percepção do perigo. Isso significa que é extremamente importante que possamos discutir o que o senhor mencionou também com a nossa plateia. Mas agora eu gostaria de apresentar algumas perguntas para o senhor que foram enviadas pelos membros da nossa plateia e pessoas que estão ouvindo o nosso bate-papo. A primeira pergunta foi enviada por YouTube por Yasmin Mendes. E ela pergunta o seguinte: quais podem ser as perdas econômicas resultantes de eventos climáticos extremos? O senhor tem alguma ideia de qual a dimensão dessas perdas econômicas? Bom, eu não tenho um número exato aqui na minha cabeça, mas eu sei onde conseguir esses números, porque nós temos relatórios anuais que são emitidos pela minha cliente, a Munich Reinsurance, que apresenta as perdas econômicas que tinham cobertura de seguro e as que não tinham cobertura para eventos climáticos extremos. E nós podemos encontrar essas informações no website da própria Munich Re. Sim, perfeito. Temos uma outra pergunta aqui, professor, enviada pelo Alcim Teixeira Filho. Ele pergunta: um estudo sobre os resultados dos incêndios causados pelo agronegócio na floresta amazônica já existe? Nós sabemos quanto perigo é imposto a nós com essas iniciativas? Olha, eu sinto muito, eu não consigo responder essa pergunta. Eu gostaria de ter alguns dos meus colegas aqui comigo, porque nós temos um grupo de trabalho que estuda as questões da floresta amazônica no Instituto de Potsdam, mas esse não é o meu campo e eu não tenho ciência desses números agora. Ok, eu acho que o senhor sabe bastante sobre o assunto, mas é absolutamente compreensível que o senhor não possa ser um especialista em todos os aspectos, em todos os detalhes nessa questão global. E talvez nós devamos buscar mais informações em outros lugares também. Professor, houve uma outra pergunta enviada pelo Tiago Cantaro. Ele nos pergunta o seguinte: a parcela de responsabilidade dos cidadãos que moram em casas em comparação com a responsabilidade da produção industrial pode ser mensurada? Ou seja, quanto nós somos responsáveis com o nosso estilo de vida pelos resultados que nós temos e quanto desse percentual é responsabilidade da produção industrial? Bem, essas estatísticas estão certamente disponíveis e isso depende muito de sobre qual país você quer saber. Em algum lugar no meu computador eu tenho um gráfico sobre a Alemanha, mas eu não tenho ele aqui nessa apresentação. Eu acho que nesse contexto, eu alertaria sobre essa noção de que nós temos que culpar o aquecimento global
em alguém, ou seja, os consumidores. É claro que nós somos responsáveis por uma parcela das emissões do que nós compramos e como nós aquecemos nossos lares. E é muito bom reduzir isso. No fim das contas, eu acho que assim eu posso fazer esse cálculo para minha casa e nós podemos tentar reduzir emissões em 30% ou 40%. Mas talvez muitas dessas emissões estão embutidas em como a coisa funciona na infraestrutura dos nossos países. E essa é uma questão que precisa ser resolvida pelos governos e pela indústria, e não pelo consumidor. E uma das melhores coisas que nós podemos fazer, ao invés de apenas ficar apagando as luzes quando não tem ninguém na sala, o melhor do que isso é sair para as ruas e protestar e exigir do governo que ele tome ações climáticas eficazes. Perfeito. E aí a pergunta é, quais são essas ações efetivas? Essa é uma pergunta do João Flávio Petrucci. Ele nos pergunta se a energia nuclear é uma fonte confiável e viável de energia. Essa é uma fonte segura para que todos nós possamos reduzir o dióxido de carbono? Bom, na minha opinião pessoal, é que essa não é uma forma segura o bastante. Basta examinar o caso de Fukushima. Nós tivemos um painel de especialistas bastante interessante como parte do Conselho Consultor da Alemanha, quando eu trabalhava para o governo alemão, e o Johann Schmidt, que infelizmente faleceu recentemente, costumava trabalhar para a indústria nuclear. Mas depois ele mudou para as energias renováveis e ele me disse que a estimativa de risco para um acidente nuclear de grande porte, onde nós teremos um acidente a cada 6 mil anos operacionais, essa previsão aconteceu porque nós temos 400 usinas nucleares, mais ou menos, e a cada 25 anos uma delas vai explodir. E é isso que tem acontecido. Isso aconteceu com Chernobyl, com Fukushima, com Three Mile Island. Eu acho que nós temos motivos mais importantes para não esperar que a energia nuclear tenha um grande impacto na mitigação do aquecimento global. Leva muito tempo para se construir uma usina nuclear e custa muito dinheiro, e a energia renovável, como a eólica e a solar, já superou a energia nuclear, primeiro, em custos e, em segundo lugar, da maneira como você pode fazer um ramp-up exponencial com uma produção em massa. Muito obrigado, professor. Obrigado pela sua explicação. Eu acho que nós temos um pouco de eco aqui. Professor, eu agradeço muitíssimo o senhor por essa resposta clara sobre a energia nuclear. Pelo menos na minha impressão, me parece que isso é cada vez mais discutido. Eu fico grato que o senhor tenha nos dado uma resposta clara para essa pergunta. Agora eu tenho uma pergunta para o senhor. Eu estou usando o meu privilégio de falar diretamente com o senhor e eu não tenho que mandar perguntas pelo YouTube. Então a minha pergunta é a seguinte. O senhor mencionou que, uma vez que nós estamos falando sobre medidas concretas e atividades concretas, o senhor mencionou a construção de casas com madeira e que isso pode armazenar carbono. Eu posso entender isso do ponto de vista físico, mas a minha pergunta é a seguinte: teremos madeira suficiente ou podemos algum dia ter madeira suficiente, principalmente vendo o aumento desses números de construção para mais pessoas no futuro? Nós temos madeira suficiente para realmente seguir nessa direção? Bom, foi feito um estudo nesse sentido que examinava essa questão e, aparentemente, de acordo com os autores do estudo, isso é relativamente viável. Mas o ponto importante é, claro, não cortarmos florestas antigas. Essa é uma coisa que não se deve fazer, porque não vamos poupar nenhum tipo de emissão nesse sentido. Estamos falando aqui sobre práticas de florestas sustentáveis. E é claro que isso limita quanto de produção de madeira nós podemos alcançar. Ok, muito obrigado. Uma última pergunta. Eu acho que nós já estamos quase sem tempo, infelizmente. Nós não vamos conseguir responder todas as perguntas que foram apresentadas, mas talvez uma última pergunta enviada por Sven Denglarer, um colega que trabalha conosco na DWIH.
E ele pergunta: professor, o senhor disse que o mundo precisa agir agora. Quanto disso o senhor vê acontecendo nesse momento? Nós estamos fazendo o que o senhor espera que nós façamos? Ou que os governos deveriam fazer? Ou todos? Bom, temos poucos governos que estão fazendo o suficiente para a mitigação do aquecimento global. Se você quiser examinar essa questão, nós temos um departamento que rastreia essas ações climáticas, que é um grupo de ONGs que tem alguns membros que trabalharam nos nossos institutos, e eles estão trabalhando com países que estão estabelecendo políticas para controle do aquecimento global. É claro que, por enquanto, essas medidas não são suficientes por enquanto, mas os objetivos e compromissos aumentaram muito nos últimos anos. Eu acho que estamos num ponto essencial de mudança. Temos alguns países que já estão se saindo muito bem, alguns países escandinavos ou a Costa Rica, por exemplo, mas a Alemanha está bem atrás. Nós estamos entre os países da OCDE que estão ali na linha média no que diz respeito à redução de emissões nos últimos 15 anos. Então, nós não estamos com um resultado muito bom. Muitos países têm que fazer muito mais. Graças ao mandato perpetrado pelo Supremo, o governo alemão tem que melhorar os seus objetivos de redução de emissões de uma maneira bastante significativa para 2030 e 2040. Então eu vejo um ponto de involução aqui, não só por conta da pressão que foi colocada pelos jovens que estão fazendo manifestações para o futuro do país, mas na Alemanha isso também mudou o cenário político e a opinião pública mudou também bastante. Eu entendo, professor, mas definir objetivos é uma coisa, tentar alcançá-los é outra. Como o senhor mencionou, alguns exemplos positivos, como a Escandinávia e a Costa Rica, eu acho que esses são países bem pequenos na situação global. O senhor pode pelo menos encerrar esse debate, ou pelo menos essa parte do debate, nos dando um pouco de esperança para os próximos 20, 30, 40 ou 50 anos? Onde está essa fonte para nós encontrarmos otimismo? Bom, eu acho que eu mencionei alguns países pequenos, mas se olharmos para os Estados Unidos, para a Europa tem o Green Deal europeu, o presidente Biden agora está bastante engajado na mitigação das condições climáticas, e essa foi uma mudança completa em comparação com a presidência Trump. Eu tenho esperanças que a Europa e os Estados Unidos sejam parceiros fortes. Eu acho que a China também está bastante consciente da sua crise climática e está disposta a fazer algo. Então, nós temos os três principais emissores, a China, os Estados Unidos e a União Europeia, todos juntos. Então, isso nos dá esperança. Mas todos têm que manter a pressão em seus governos para que eles tratem a crise climática como uma crise tão séria quanto a do corona. Ok. Eu acho que essa é uma boa nota de encerramento para essa parte do nosso diálogo. Eu agradeço muitíssimo ao senhor, professor Ramstorff. Essa foi uma apresentação bastante interessante. Agradeço ao senhor pelo tempo que o senhor dedicou a nós e por todas as informações que o senhor compartilhou conosco. Muito obrigado. Sim, foi um prazer. Agora eu passo a palavra de volta para o moderador. Muito obrigado, até mais. Muito obrigado, professor Ramstorff, Dr. Johann Hellmann. Foi um excelente início para o nosso diálogo. Agora nós teremos uma transição e nós vamos nos encontrar daqui a 10 minutos para o primeiro painel entre cidades e clima, entendendo os impactos e as forças propulsoras entre cidades e climas, moderado pelo Dr. Nico Caltabiano. Não esqueçam de se registrarem para a nossa sessão de networking no site da DWIH São Paulo, se vocês quiserem participar do debate hoje. Vejo vocês em breve.